Lala. Eu tô super feliz de ver você aqui. E não tem nenhum problema se você quiser me chamar de... Tchau! Hoje o vídeo é classificando fidgetoys do melhor ao pior. Olha, temos notas aqui, ó. 5, 4, 3, 2 e 1. E nós vamos pegar um fidgetoy aleatório e a gente vai dar nota. Lali. A gente tem que ser sincero nesse vídeo, hein? Você sabe que sinceridade é comigo. Sim, porque assim, tem fidgetoy que a gente gosta mais, né, Laila? Sim. E tem fidgetoy que a gente gosta menos, que a gente não acha tão legal assim. Então a gente vai dar nota, vamos classificar hoje. Eu vou ficar com essa caixa aqui, e você fica com a caixa dos Poppins. Eu sou com a caixa dos Poppins. Então eu vou escolher um aqui dentro, aleatório, e a gente vai dar nota. Tá, vou pôr esse pinhão aqui? Pode. Vamos Poppins ver. Poppins aleatório. Eu vou pegar lá do fundão. Vou pegar... Ah, já sei. Esse aqui, ó. Peguei. Olha esse só, Laila. Esse aqui, ele é legal porque assim, você vai apertando. Uhum, eu gosto bastante desse. E aí você vai. Você dá pra jogar. Dá pra jogar com um esse aqui. Bora lá. Assim, eu clico aqui e você. E é assim, ó. Só que tem que ser rápido, entendeu? Eu achei esse muito divertido. Esse aí vai sempre pra ser legal, vai ser sempre precisar de uma outra pessoa, sim, né? Então, é. Eu não dá pra curtir agora. Sozinho, por exemplo. Ah, tô num restaurante, tá todo mundo ali conversando, eu não tenho o que fazer. Uhum. Aí eu tiro o meu pop e brinco. Sim. Aí esse aí não, precisar com, com alguém, venha brincar comigo. É, exatamente. Sim. Assim, dá pra brincar sozinho? Não! Né? Mas assim... tá, eu vou dar nota 3. E você? Então, tem que pôr 3. 3? Agora esse pop. É de elefante. Ele, né? É bem bom esse Poppet, é bem bonitinho. Bom, mas eu já vi Poppets melhores. E como que é o Poppet dele? Ah. Ai, faz um bom Poppet. Então vou dar uma nota 4. Tá bom. Tá, vamos lá. Agora escolhe um daqui, eu escolho daqui. Tá, então peraí. Deixa eu pegar aqui sem olhar, Laila. Não, tô olhando e. Olha o que eu peguei. Olha o que eu peguei! Olha, isso aqui. Dá pra usar só no carnaval, né? Assim, é um Poppet legal. Faz o Poppet, assim, bem barulhento, né? Mas olha aqui, dá pra usar como fantasia no carnaval. Tem até os engatezinhos aqui do lado, olha. Sim, dá pra colocar um elástico ali. Um elástico. Eu acho que no carnaval a gente vai arrasar com essa fantasia, eu Laila. Eu também acho, bem bem. Mas como a gente não tá no carnaval ainda, eu vou dar nota 2. Bom, esse aqui eu acho bem legal. Olha aqui. Ele é super bonito, olha, uma nave espacial, alienígena, algo mais assim, e é afim. Então, eu dou nota 4. A Laila tá só no 4 hoje, porque hein? Porque não é um dos melhores dimples, olha. Então, bora lá. Vou pegar um outro aqui. Eu tenho que pegar aqui, né? Ah, não, Laila. Olha isso aqui. Ah, não. Ah, não. Gente, isso aqui é é o melhor walk track que eu tenho. É. Eu já... Olha como ele é barulhento. Bom, eu peguei esse aqui. Eu vou dar nota 5. Deixa eu ver. Olha isso, ele é muito bom. É, além é do que, olha aqui, ele tem uma cabeça de um lado e um rabo do outro. Muito fofinho. É. Esses dias a gente foi lá na loja de França e a gente tinha visto esse, só que a Laila achou que era igual um que ela já tinha. Não, não se tocou, que é um diferente. Quer ver? Olha a diferença. Tem que ir lá de novo. Vou pegar aqui, ó. Olha, esse aqui é um walk track normal, ó. Para aí, Laila, para aí. Ele faz barulho. É. Mas assim... Não é a cada estalo, olha. Esse é muito bom. Então eu vou dar nota 5 nesse. Eu também dou nota 5. Esse aqui vai ser 5, olha. Eu vou deixar até o cachorrinho aqui assim, ó. Mas e... Faz uma cobra, né? Mas e esse? Ah, esse aí é o Bob Esponja, né? É que eu tirei esse, Lucas. Foi sem querer mesmo. E aí, qual vai ser a nossa nota? Deixa eu ver o Poppet dele. Não sei. Tem que avaliar beleza. Olha, beleza, ele é um pouco feio. Tu acha feio? Ele não é verdadeiras cores do Bob Esponja. Ah, isso é verdade. O Bob Esponja tem aqui marrom, ele é amarelo no rosto aqui na mão dele. Mas lá ele vai ser difícil fazer aquelas listrinhas da meia. Mas não precisa ser, mas pode ser só as mesmas cores, não precisa ser obrigatoriamente as mesmas. Ah, eu achei eu achei que esse Poppet tava estranho. Ele é bonito, sim, mas assim, as cores não são reais, né? Entendeu? Tipo, eu dava pra pelo menos fazer um marrom aqui, um amarelo aqui, aqui pelo menos um preto e amarelo, porque dá. E a nota? Bom, eu dou nota 3 por isso.
aqui e peguei um gigante. Oh! Ah, não. Ah, não. Não. Ah, não. Já pode ir começando por esse. Olha, esse aqui, eu acho que o Popped é incrível. Primeiro porque olha aqui o olho. Ele tem uma textura, ó. E aqui o nariz também. Eu só gostaria que ele fosse da cor real do Mickey, não colorido. Mas ele é muito lindo. Mas colorido. É da coleção Popped coloridos. É. E olha, o Popped é muito bom. Todas as bolhas são muito boas. Sim, Lucas. Exatamente. Então esse aqui não tem jeito, Laila. Vai ter que ser nota 5. 3, 2, 1 e... 5! Esse aqui. Para ver se a gente gira muito. Gira. Ele gira bastante. Gira bastante. É verde mar. É verde mar. E ele não me agradou tanto no seu visual. Por quê? Porque sim. Ai, né? Não é. Ai, não. Não, não, eu olhando pra ele, eu não sinto. Meu Deus, que lindo. Então, eu vou dar nota 3. Ai, olha esse Jimple. Simple Jimple. De ele lacinho. Ele é de lacinho. Ele é muito bonito. Mas assim, olha aqui, o Popped dele... Está dando a desejar. É, podia ser um pouco mais alto. Porque assim, quando a gente começa a ter uns fidget toys que fazem muito barulho... Sim, aí a gente vai a gente compara, né? Outros. Tipo esse aqui, ó. É diferente. Ele olha. Pode não ser tão alto quanto o outro, mas esse é mais alto que esse. Então, só por isso, porque eu acho ele lindo, eu vou dar nota 3. Bom, deixa eu pegar... É? Não, pra ser um tem que ser muito ruim. Peguei esse aqui. Bora ver. Halloween. Halloween. Olha, Halloween é carnaval. É, tá só cuidado de comemorativo. Mas pelo menos o Halloween é esse mês. Sim. Eu achei bem bom. Comparado a outros Poppets. Sim. Então eu dou nota 3. Tá. Porque eu não tá no Halloween. Eu vou dar nota 3. É que não tá no Halloween. Não tá, tá no Halloween. Então vamos lá, vou pegar um aqui. Olha, Laila. É meu! Não, a gente trocou. Mas é meu! Gente, esse aqui, ele é assim, ó. Ele vai girando. E o legal é que cada vez que você gira, ele uma faz um jeito diferente, ó. Olha, mas eu vou dar nota 4, porque ele é só isso. É muito bom. É. Mas assim... É isso. É só isso. Então, 4. Agora, não, eu acho que agora a nota é ir lá pra casa e ficar lá, porque é meu. No trocado vídeo de troquinha. É trocado. E assim, eu falei que eu não ia mais colocar esse no vídeo de troquinha, porque e eu assim, gosto muito dele. Bolo. Então... Olha que... Eu não, particularmente, eu não gosto desse. Por quê? Por que não? É que esse é pra você fazer assim, ó. Ela gosta, Lucas. Ela só quer que ela achar um mais simples pra ela dar um. Não, é que esse aqui você tem que colocar no braço, ó. Tem que saber brincar. Tá bom. Ah, tá bom. Entendeu? Põe aí pra mim. Você brinca, coloca no braço. E quando você estiver estressada, você fica lá com a outra mão, entendeu? É que teu braço é muito fininho. Aí roda. Aí roda. Viu? Não funciona no meu braço. Não gostei. Nota! Laila. Eu vou dar Laila, isso aqui é muito relaxante. É? Não. Você tem que colocar essas pirâmides que tem aqui nesses triângulos, formar uma pirâmide. Isso! Ah, é tipo aqua. Como é que é o nome daquele brinquedo? Aqua. Não sei. Não sei qual nome. É. Olha, pra algumas pessoas pode ser relaxante, pra outras pessoas, assim, agoniada, tipo eu, pode ser estressante. E no momento que eu não consegui mais colocar o taco ali na parede. Eu acho um Mas é fácil, eu já consegui. Acho um pouco estressante. Não, esse é... deixa eu avaliar. Ainda dói meu dedo. Olha, esse é muito legal. Você vai apertando assim, ó. E ele vai formando a pirâmide, ó. Dá pra levar na bolsa. E assim, é tipo um joguinho, sabe? Não dói meu dedo. Não depende de bateria, não depende de nada. Então, eu vou dar nota 4. Depende se você deixar cair no chão. Não aí. Vou deixar. Ah, esse aí esse é muito é legal. Muito legal. Será que dá pra ligar? Dá. Fiquei, olha. Olha aqui, gente. Fliperama. Fliperama. Mini fliperama. Mini fliperama. Olha. Funciona de verdade, hein? Olha, funciona real, hein? Só que não dá pra ver a tela. Não, mas ela tá mas jogando. Eu tenho que te atirar em todos. Uhum. Eu vou conseguir. É legal que ele é chaveiro, né? Sim. Pendura assim na mochila. Eu quero um desse. Quer um desse? Morri. Ih, Laila, quer um desse? Quero. Vai ter que ir pro vídeo de troquinha, então. Mas qual a nota que você dá hoje? Então eu dou nota 5, porque eu achei muito legal. Ah, eu vou avaliar isso aqui, ó, que eu ainda não abri.
Como é que como é o nome assim? Disso? É Twist Pet. Eu já tive um desse. Isso aqui, eu não sei se é um fidget toy ou se é... uma pulseira. Uma pulseira. Mas eu acho que... acho que é um fidget toy e uma pulseira. Parece que é um fidget toy, né? Parece. Sim, porque tu tem que montar ele. Aí tu pode desmontar, virar uma pulseira. Eu lembro como era. Por favor, deixa eu brincar. Olha, já acabou desmontando. Tu não sabe brincar, Luca. Deixa eu desmontar. Como que é? Ai, olha. Bora ver se desmontou. Eu lembro. Desmontou e tu emenda e faz a pulseira. Eu acho que era assim que eu emendava, né? Ai, que legal. Aí olha aqui. Puta da amizade, ativa a pizza, o seu poder. Tá, e aí quando você quiser brincar com ele... é só você tirar. E aí você tem que dar o seu jeito de montar, se não conseguir, é a vida. Procura um vídeo no YouTube. É. Verdade. Tá, então, esse YouTube, esse canal aqui não ia te ensinar a montar não, isso, mas deve ter algum que ensina. Olha, mas eu achei muito bonitinho. Só que assim, pra montar assim, eu não sou bom nessas coisas, não. Então eu vou dar nota 2. Porque eu não... ah, se bem que eu poderia usar como pulseira, né? O que tu acha, Laila? Poder da amizade ativar. Ah, nossa, comigo. Pulseira da amizade! Pode tomar pra mim, Lucas. Então eu vou dar nota 2. Olha, esse aqui é legal, olha. Parece uma água dentro. Grudou. Ai, ai, ai. O que foi? Nada. É o que foi? Ele falou, ai, ai, ai. Achei que ia estourar na parede. Indo, nota 4. Eu gostei desse. Ele é bem molinho, olha. Olha aqui, aperta a produção. Não é o que você espera. É, bem molinho. Tu pensa que ele é mais consistente. Mais consistente. Então, tu pega água. É só... olha lá, ela. Esse nossa, quando ele gira, fica bem diferente. Esse fidget toy aqui é muito legal. E eu tava querendo muito. Por que não faz pop? Ele faz pop, só que tem que ter, só os muito espertos conseguem. Tá me chamando de quê? Desperta. Aham. Uhum. Ah, é assim que é. Mas ele não faz o pop? Faz sim, olha aqui, ó. Tem que ser esperto. Mas eu sou esperta. Eu vou dar nota 4 pra esse aqui, que eu queria muito, ó. Você quer ou você tem? Olha. Eu vou dar essa cenourinha aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver o popper. Dá, faz dos dois lados, olha. É bom? É bom. Agora tu. E aí? Nota 5? Nota 5, me conquistou! Vai, parabéns para a cenourinha! Laila, esse aqui, ó, você já viu? Já. Olha só, ele é um... um labirinto. Um circuito de nossa, bolinha, né? Então, esse aqui vai ser nota 4, porque eu também queria muito. Eu amo dimples. Vamos ver se esse vai me surpreender. É bom? Nota 5! Agora, olha aqui, Laila, eu trouxe duas bolsinhas. Ah, uma é pra mim? Lá de São Paulo. E eu trouxe uma pra dar de presente pra você. Qual que você quer? Menos a rosa. Qual você quer menos a rosa? Qual você quer menos a rosa? Mas acho que ela ia escolher a verde mesmo. É que é muito bonitinho essa aqui. Ai, eu gosto mais do unicórnio. Olha essa aqui. Eu lembro de você quando eu vou nas sim. lojas. Eu tava reclamando que ele não lembra de mim. Tá, então que nota você dá pra essa bolsinha aí? Eu dou nota... 5. Dei 1, agora eu tô satisfeita, eu vou dar 5. Tá, eu vou dar 4, vai. Parece um ventilador, faz até um barulhinho. Aham, olha que bom esse spinner. Um spinner! Mágico. O giro dele é bom. É tipo muito bom. Desliza bem, né? Muito, e é muito silencioso, olha, não ouve nada. Então eu vou dar nota 5. O Angry Birds! Bora ver, calma aí. O Angry Birds, o jogo, você já jogou, não? Não. Imaginei, porque ele é cringe. Ele vai, fica no estilingue e eles jogam pra acertar os porcos verdes. Pam, parará, tambores! Três! Mentira! Quatro! Quatro. Tá, então eu vou avaliar o último de hoje. É porque o pop-it dele, olha. É só de um lado. Ah, é verdade. Que vai ser esse aqui, ó, que eu não sei o nome ainda, eu nunca tinha visto esse. Ele é, tipo assim, eu acho que é uma mistura de corrente de bicicleta. É, tipo, você pode fazer em casa. E patins, se tu olha assim, não parece umas rodinhas de patins? Parece. Uhum. Olha que bonitinho. Mas, bom, você pode fazer em casa, basta pegar sua bicicleta, não. Nunca mais andar. E não. A sua mini roda de patins. Não, a corrente de bicicleta não tem esse plastiquinho aqui, ó. É diferente, ó.
É, por isso que é fidget. Aí fica aqui, ó. Olha aqui que é, como é bom, Lucas. Já fez isso? Já. Eu vou dar nota 3, vai. Porque também, assim, é uma coisa que, ah, é pequenininho, né? Você pode. Mas eu gostei. Ali. Pode levar na bolsa pro restaurante. Aí você pega, vai. Olha, esse restante aqui, a gente faz na parte 2 desse vídeo. Então, se vocês quiserem que a gente continue classificando os fidget toys, se inscreve no canal, deixa o like no vídeo e... Ativa o sininho, não fica perdendo nenhum vídeo novo. Então, beijo. Tchau! Tchau!